chamam-se cachás. Não tocam nenhum instrumento, mas podem ajudar a dançar funaná. Estas são as novas estrelas da Diversity Footwear, concebidas em homenagem a Carlos Alberto Martins, cachás no meio artístico, o mítico líder dos Bulimundo que celebrizou o funaná moderno. A ideia é de Wesley dos Santos e Adilson Araújo. Dois jovens descendentes de cabo-verdianos, empreendedores, que se lançaram neste projeto de desenhar calçado desportivo. Os sapatos cachás resultam de uma parceria entre a Diversity Footwear e a organização do Saudade Festival aqui em Roterdão. Ele ficou contente e agora depois não acho que é mal. O que não está a fazer? Mas se não fazer um sapato, ele tem que ter um sapato especial, um sapato com história. E agora depois não ficar a espiar que as cores, não pensar, pois, ah, não tem uma bandeira para bonito, porque não quer fazer um sapato, tudo cor, não tem nas bandeiras, depois dentro daquele sapato. Foi em 2014 que estes jovens amigos de infância abriram uma pequena empresa de design de calçado. Primeiro apenas com vendas online e por pré-encomenda. Hoje, já com um espaço físico, vários modelos e um estilo próprio. O negócio cresceu e até já foi reconhecido com um prémio de empreendedorismo. Aquele prémio não ganha na Phoenix, não ganha a Phoenix Media Business Award. E aquele prémio não ganha dinheiro para fazer marketing na rádio. E se não poder, que a Phoenix é uma estação de rádio mais popular da Holanda. E desde não começar a Diversity, ainda nunca tive dinheiro para fazer marketing. Mora não poder fazer agora. Toda vez não tinha dinheiro, mas só para fazer aqueles sapatos e depois não vendes na internet e na social media, aquelas coisas lá. Por isso agora não ficar muito orgulhoso para não ganhar aquele prémio. Em todos os modelos, desenhados aqui em Roterdão e feitos à mão em Portugal, os jovens inspiram-se na música, na cultura e no estilo urbano. Mas dizem que cada par de sapatos tem uma história para contar. E há um elemento comum a todos eles, que se tornou a imagem de marca. Quando começamos nos sapatos, não pensava, ok, noite de Roterdão. Não perguntava a data de pessoa na Roterdão, ok. Se vou pensar na Roterdão, o que vou pensar? E tinha gente dizendo-nos da Erasmusbrug, é um ponte ali na Holanda. E tudo a gente está dizendo hoje, Erasmusbrug é para alguma coisa, Roterdão. Depois não acho que como não está por um ponto dentro na sapato. O que não fazer é na... Eu tenho de mostrar para os outros. O que não fazer é no pôr aquele sapato. Se bota na carro, bota passar naquele ponto, esse ali botou já. A Diversity Footwear tem sede num espaço criativo de coworking e talvez por isso haja sempre ideias, projetos e coisas por fazer. Ou não fossem Wesley e Adilson, dois empreendedores que herdaram dos pais, cabo-verdianos emigrados na Holanda, a mesma determinação para perseguir sonhos e ambições. Na Holanda, não tinha facilidade para fazer coisas que não queria. Nos países de Cabo Verde, para espiar outro futuro e ajudar na escola. E nós agora não bem fazer coisas que não queria fazer e não usar aquela oportunidade para fazer coisas que não gostar. Ele tem um sapato, mas tudo no sapato tem que ter uma história. Porque nós, gente bem de Cabo Verde, bem para a Holanda, bem dar-nos um melhor futuro, eles pôr-nos na escola, eles mostrar-nos que dizer nada, adeus, tudo o que eu vou querer ingerir na vida, se vou trabalhar duro,
para poder fazer tudo o que eu querer. E claro que é a nossa mensagem para todo menino, para toda a gente ali na Holanda, que não dizer nada, de onde eu vou também, se boa gente é rica ou se boa gente é pobre, se vou ter um sonho e vou trabalhar duro para o meu sonho para poder fazer tudo na vida. E voltando ao mais novo modelo, os Cachas brilharam em palco, estreados pelo músico Dino de Santiago durante o Saudade Festival. Já estão disponíveis também no site oficial da Diversity Footwear para quem quiser ter nos pés um modelo especial, inspirado na música de Cabo Verde.